Caralho, mano, uma hora é. Caralho! Aí é desgraça! Nossa, maluco! Porra, é nóis, mano! Desgraça! Hoje não tem fora Temer, tá? Hoje não tem fora Temer. Ah! Porra! Mano, olha isso! Eu passei dele tipo com 1% a menos quase, velho. Tipo, eu dei um monte de cena no começo e dei acesso no final todinho. Beleza!